Bom dia, gente. Vamos fazer coisa super rápida para comer crianças, tá? Eu tenho aqui pouco de smid. Ok, smid que nem farinha, tá? Aí vou colocar smid. Vou colocar azeite. Pouco. Vou colocar duas laranjas e também suco de laranja e vou fazer assim também. A casca de laranja, tá? Que eu já espremi. Para dar um sabor mais forte para o laranja, tá? E esse o suco de laranja. Vou misturar para ter uma massa gostosa. Aqui já tenho massa e eu vou fritar ela, tá? Já estou com uma coisa rápida. Vou colocar pouco de sal. Não coloquei açúcar, porque depois que fica pronta, eu vou colocar no meu pronto que eu tenho. Então você depois pode comer com geleia, com mel de água de rosa, com mel de abelha, qualquer coisa que você quer. Por isso, esse eu não coloco açúcar. E eu tenho aqui no fogo um azeite quente, tá? Então, já tá pronta a minha massinha. Então, um copo de smid. Smid é tipo farinha árabe. É que você acha no Empório Sírio. Coloquei dois laranja, suco de dois laranja e casquei pouco de casca e pouco de sal, só isso aí. E tá pronta a massa, eu já fiz, tá? E agora vou começar a fritar para crianças comerem. Numa colher para não sujar sua mão, nós vamos começar a fritar. Mais uma. Olha como eu fiz. E só abaixar assim. Baixa assim, fritando, tá? Quem é? Aqui. Oi, Lodi, quer passar? Cuidado de coisa quente aqui, pode passar rápido. Cuidado, tá? Pode passar. Pode passar. E agora eu tenho um prato. Eu coloco nesse prato uma desse, tá? Papel, que já estou fritando aqui. Vou fazer mais. Ah, esse chama semolina, tá? Então esse chama semolina. Pode ser grosso ou fino, como você quer. Olha, coloca nesse. Agora, claro, você pode fazer seu jeito. Essa é nossa receita para agora. E como você está vendo, é super rápido. E você pode fazer em casa. Quero passar, Lud. Então, esse nossa receita fica comigo só para mostrar para vocês quando ela tá pronta, tá? Eu tiro ela e
vamos experimentar juntos. Como ela está sem açúcar, então bom você colocar o mel em cima dela. Aqui, ó. Já está com mel. Está muito quente. Ou pode colocar geleia, tá? Aqui já fritei e já está pronta. Vamos experimentar para ver se é gostoso ou não. Mas está super quente. Olha que delícia, gente. Eu vou colocar mel. Se você não quer colocar nem geleia nem mel, então coloca açúcar, 2 colheres ou 3, depende do seu gosto. Está muito quente. Faça em casa. Para mais informação, você pode ligar no 964-401112. Tem pessoas que colocam aqui alguma fruta, tipo banana, uma coisa mais, aí pode fazer o que quiser. Uva, passa. Então, ela uma, é, como vocês têm massa especial para bolo, de farinha, ovo, essas coisas, esse para nós, para qualquer doce árabe, só que nós acresce às vezes vanilha, pecan powder, coloca outra coisa, mas esse é o principal, a mais simples e muito saudável. Boa sorte! Fechando.